Oi, vizinhos, mostrando aqui um pouquinho do condomínio 30. Os moradores já tem um tempinho que me pediram para estar postando imagens do condomínio 30. Então, vim aqui e olha que hoje aqui não tá fácil não, viu? Pensa na poeira que tá cobrindo. Saí daqui com o cabelo durinho de poeira. Tá uma dança de poeira aqui bonita. Ó, a gente vê que nos blocos do condomínio 30, eles já estão trabalhando na parte externa dos blocos. Tem essa massa onde brevemente virá também aí, como outros condomínios que eu mostrei anteriormente, virar a pintura, né? A gente vê que eles estão trabalhando na área externa do condomínio. Esse daqui é o 30, condomínio 30. Gente, o condomínio 30, eu acho muito interessante que ele tem poucas torres, né? Diferentemente dos demais condomínios. Olha a churrasqueira do 30, onde é que fica? E olha como ela fica distante dos blocos e tem aquele espaço enorme que dá para eles aproveitarem, fazer assim muitas coisas. Porque pensa na área verde que vai ser aqui, ó. É claro que virá o estacionamento também, mas vai ter área verde de sobra aqui no condomínio 30. Porque aqui no início, na entrada do condomínio, a gente tem esse bloco aqui. São dois blocos. Aqui vem a churrasqueira, com esse espaço todo livre. Ali vem mais dois blocos. E aqui de início mais dois blocos. Então, assim, é um condomínio que tem no total seis blocos, né? E vai ter bastante área verde. Deixa eu dar uma olhadinha aqui dentro, na área interna do bloco. Vou mostrar um pouquinho para vocês. Condomínio 30. Esse aqui é o bloco A2. Bloco A2. Vou mostrar esse primeiro aqui. Apartamento de 3 quartos. A gente vê que falta o revestimento na parede da cozinha. Falta a boneca ali, a finalização, né, nessa tubulação. Falta portas, janelas, mas lembrando que o condomínio 30, ele faz parte da segunda etapa. Falta o piso. Falta não, vou falar, né? Futuramente virá o piso, que é o piso laminado. Mas a gente vê que já tem uma massa nas paredes. Foi passada uma massa nas paredes aqui, a sala. Aqui é o banheiro. Faltando aqui o shaft, a proteção aqui de toda essa tubulação. Um banheiro. Aqui é um dos quartos, dos 3 quartos, né? Aqui é o quarto do casal, quarto suíte. Também virá o chafete e também virá um rebaixamento aqui no teto do banheiro. E aqui é o terceiro quarto. Então, o condomínio 30 faz parte da segunda etapa do Itapuã Parque e tem apartamento de 3 quartos. Então, ó, vizinhos, eles estão trabalhando na parte externa dos blocos, viu? Ó, finalizando aqui as paredes, na fachada, né? A gente vê que já estão finalizando, que brevemente virá a pintura. Então, é isso aí, mostrando para vocês um pouquinho do condomínio 30. E agora eu vou mostrar o condomínio 33, que é vizinho aqui do condomínio 30. Fica bem ao lado, né, vizinho, e a poeira hoje aqui tá demais. Olha só essa poeira aqui, essa terra, se pisar, afunda o pé. Vou mostrar aqui pra vocês. E ainda falando sobre o condomínio 30, que é o local onde virá o castelo d'água do condomínio 30, churrasqueira ali, aqui virá o castelo d'água do 30, e aqui virá o castelo d'água do condomínio 33. Então aqui esses blocos já pintados,
na verdade, que estão aí ainda pintando. É o condomínio 33. Ó, faz parte também da segunda etapa do Itapão Parque. Última vez eu filmei rapidinho e eu falei que eu iria retornar para estar filmando mais sobre o condomínio 33 e o 32. Ou o 33 e o 30. Que é um condomínio também que já estão trabalhando na área externa dos blocos, já estão pintando. Aqui é o condomínio 33, já estão pintando do lado externo dos blocos. Eu vou mostrar também um pouquinho na parte interna para ver como é que está o andamento. Ou eu indo para o lugar errado, gente, achando que a porta é aqui. Deixa eu ir do outro lado. A poeira aqui não tá fácil. Aqui é o condomínio 33, bloco B2. Aqui é a cozinha faltando shaft, gente, a poeira aqui tá muita. O barulho ali foi do vento carregando um papelão. Ó, já temos a janela instalada. Aqui na sala também já temos janela instalada. É um apartamento de 3 quartos. Aqui já deram início no shaft. Já deram início no shaft, faltando não, igual como é o condomínio da segunda etapa, mas faz falar que brevemente virá a instalação do revestimento no banheiro. Aqui é um dos 3 quartos. Vocês podem ver que é bem arejado, iluminação muito boa. Aqui é o quarto do casal. Suíte aqui. Estão finalizando também o shaft. E aqui é o outro quarto. Então é isso aí, gente. Mostrando para vocês um pouquinho da área interna e externa do condomínio 33. Condomínio que faz parte aí da segunda etapa do Itapuã. Parque. Quase saiu o parque. Então é isso aí. Abraço e beijão a todos. Filmando aqui o condomínio 32. Condomínio 32 aí. Da minha cunhada Vânia. Matias também, hein? E de muita gente. Condomínio 32. Tem um tempinho que eu não gravo. O pessoal pediu pra eu gravar. Vim gravar aqui. Pra mostrar pra vocês como é que está o andamento. A gente vê que eles já estão passando uma massa também nos blocos, né, na área externa dos blocos do condomínio 32. Ó, desse lado de cá, eles ainda estão dando início. Esse é algum tipo de impermeabilização, né, que eles devem passar antes. Mas aqui a gente vê que já tem uma massa que brevemente virá a pintura. E eu vou mostrar um pouquinho dentro do apartamento do condomínio 32 para os moradores aí. Bora lá. Ó, esses postes aqui, esses postes brevemente sairão, né? São postes provisórios da construtora. Eu vou filmar aqui um pouquinho nesse bloco ali para vocês. Bloco D1 do condomínio 32. Vou mostrar para vocês um pouquinho. O condomínio 32 é formado por apartamentos de 2 quartos. Aqui é a sala. Aqui no piso virá um piso laminado. Aqui é a cozinha.
A cozinha não é piso laminado, é cerâmica mesmo, vem revestimentos na parede também, nesta parte onde não tem massa no momento, né? Tem essa massa branca aqui no teto. Depois vem uma textura na parede também. Ó, tem essa paredezinha aqui ao meio, dividindo a cozinha e a entrada dos quartos, do banheiro, que é o primeiro quarto. A gente vê que ainda falta portas, falta janelas, que é o banheiro. Ó, já daria início aqui no shaft também, no banheiro. Falta finalizar. Brevemente também virar o revestimento do banheiro. Rebaixamento do teto também. E aqui é o segundo quarto. Condomínio 32. Mostrando para vocês um pouquinho do condomínio 32, que faz parte aí da segunda etapa do Itapuã Parque. E aqui é o térreo, tem muitas pessoas que falam ali, o térreo já começa a contar a partir do 100, não. O térreo é o apartamento 1, 2, 3 e 4, né? Segundo. Aí vem o primeiro andar, que é o do 100 até o 104. Segundo andar, que é do 200 até o 204. E o terceiro andar, que é do 300 até o 304. É isso aí, mostrando para vocês um pouquinho aqui da área interna do condomínio 32. Então, abração para os moradores. Não esqueçam, siga o canal, compartilhe, deixa o joinha, comentem. Se falar, ah, Nelly, queria ver isso e isso do condomínio. Ah, Nelly, qualquer dúvida, pode tirar. Que o que estiver ao meu alcance, eu estarei. Gente, está ventando. Está ventando é pouco, não. O que estiver ao meu alcance, eu irei estar ajudando vocês aí com as informações, tá bom? Então, um abraço a todos. E o vento aqui tá demais hoje.